Polícia desarticula a quadrilha que vinha praticando vários roubos e furtos na região metropolitana. Um detalhe, integrantes usam a famosa tornozeleira eletrônica. Até agora, 13 pessoas foram presas, como mostra o repórter Oliveira Júnior. Vamos lá, Oliveirinha. Você vê nas imagens exclusivas do cinegrafista Valdeir Moraes, esta operação cárcere deflagrada esta manhã pela Delegacia de Repressão a Roubos e Furtos de Veículos na capital, em Varzagrande e também no município de Nossa Senhora do Livramento. São 13 presos acusados de integrarem várias quadrilhas diferentes. Cada um desses corresponde a um inquérito diferente que está sendo investigado pela delegacia e são acusados de cometerem roubos de veículos e motocicletas na capital, em Varzagrande, e também na região de Nossa Senhora do Livramento. Inclusive, há dois deles identificados como Sandro e Elodilson, que recaem contra eles suspeitas, inclusive, de um latrocínio cometido no bairro Santa Laura, contra um feirante, recentemente esse ano. E a polícia está já fechando a operação. Você vê nas imagens do cinegrafista Valdeir Moraes, os acusados que estão aqui na Delegacia de Repressão a Roubos e Furtos de Veículos, e alguns deles, inclusive, com a tornozeleira eletrônica. O Valdeir vai mostrar aí, 1, 2, 3, 4 deles, inclusive, já com a tornozeleira eletrônica, estavam praticando crimes, mesmo depois de terem saído do domicílio penal, dos presídios, e estavam atuando aqui na Baixada Cuiabana. Você vê nesta imagem, Edvaldo, que inclusive é um casal que está de amarelo aí, marido e mulher, né? Casal que também cometia furtos a veículos, inclusive a mulher tem acusação contra ela que ela teria cometido furtos de motocicletas aqui na Baixada Cuiabana. O interessante nessa operação é que a polícia teve que se deslocar até o município de Nossa Senhora do Livramento para prender um desses 13 acusados lá, que ele estaria foragido e se escondendo no município aqui a 40 quilômetros da capital, depois de cometer os crimes. Delegado, uma operação que obteve êxito, né? Os 3 mandados de prisão foram cumpridos. Exatamente. Na verdade, a gente representou por 18 prisões e buscas dos criminosos que mais vêm cometendo roubo de veículo no município de Cuiabá e Varzagrande. A gente tem o objetivo de fazer reduzir índices de criminalidade. Já é uma segunda fase dessa operação que a gente denominou de cárcere. Há 3 meses atrás, a gente cumpriu outros 12 mandados. E nesse momento a gente representou por 18 e conseguiu cumprir 13 até o momento. Esperamos nos próximos dias conseguir cumprir os outros 5 e também tirar esses criminosos de circulação. Os 13 presos aí que nós mostramos, delegado, 2 deles são suspeitos de terem cometido um latrocínio recentemente no bairro da periferia de Cuiabá, no Santa Laura, contra um feirante. Procede a informação? Procede. Eles foram reconhecidos, né, como autores do crime, todos eles já foram reconhecidos como autores dos crimes, de vários crimes. Agora eles vão ser interrogados e a gente vai ver se eles vão confessar ou não. Com imagens de Valdeir Moraes, Oliveira Júnior para o Cadê Neles.